Bom, aconteceu a reunião entre o presidente do Corinthians, Duílio Monteiro Alves, com o empresário do técnico Renato Portaluppi. E o Corinthians jogou limpo na negociação, mostrou os planos que o clube tem para o treinador. Também disse que não vai fazer loucuras financeiras para trazer o mesmo, mas também reforçou o potencial de crescimento e importância de treinar uma equipe do tamanho do Corinthians. E agora está tudo nas mãos do Renato Gaúcho e do seu empresário se aceita ou não o desafio de vir para São Paulo. Vale ressaltar que o Corinthians ofereceu alguns itens ao treinador, como salário que se aproxima do teto estipulado pelo clube, bonificações em dinheiro por metas pré-estipuladas, auxílio com despesa para moradia, total autonomia nos departamentos ligados ao futebol e possibilidade de contratações pontuais no segundo semestre. Do empresário do treinador Gauchinho, os dirigentes ouviram que Renato tem sim o interesse em ouvir o Corinthians pela grandeza do clube, mas que ainda precisa existir uma conversa do treinador com a sua família, já que foram 4 anos intensos de trabalho no Grêmio. Vale ressaltar que o treinador não participou do encontro. A promessa do empresário foi de passar tudo o que ouviu do Corinthians para Renato e voltar a conversar com o clube. O presidente Duílio Monteiro Alves está convicto de que Renato é o nome certo e não trabalha com plano B neste momento. Se não houver avanço pela contratação do treinador, aí sim haverá mais debate entre Duílio e sua cúpula para pensar em quem poderá ser o nome ideal. Em pouco tempo, o Futebol Team já conseguiu reunir milhares de jogadores e a cada dia a comunidade está crescendo. Faça parte também, junte-se a milhares de jogadores ativos diariamente. Convide seus amigos para jogar e competir com os melhores. O sonho de jogar na melhor liga, lutar pelo título e vencer ao lado de seus amigos está agora ao seu alcance.